E para fechar com chave de ouro essa primeira edição do RMC em Miami, essa é a Pool Party no Arcadia Pool aqui no Hotel Fontainebleau. Aqui diretamente do Rio Music Conference em Miami Beach, mais um dia de festa, de alegria, de celebração, uma pool party maravilhosa, só gente bacana, uma mistura danada, estamos aqui ao vivo. Eu tô curtindo pacas do RMC, a primeira edição aqui em Miami, show de bola, os meninos estão mandando muito bem. Tô animadaço, vou tocar aqui na piscina daqui a pouco. E é isso aí, galera. Braço. Tá muito legal aqui em Miami. Foi ótimo rever o pessoal do Brasil. Curti um pouquinho do Brasil aqui. O Gui Borato vai abrir a casa pra gente e até as 11 da noite vamos ter o Dub Shape. Aqui em Miami, para quem não me conhece, sou o Gui Borato. Estou muito feliz de estar aqui. Um evento do Rio Music Conference, eu acho que eu tenho um certo know-how para falar isso. Eu participei do embrião dessa história. E eu fico muito feliz desse negócio tá crescendo. Então, vamos falar em 5 anos, começou desse tamaninho, foi aumentando, e só tem nego que trabalha com amor. Eu me sinto muito lisonjeado, muito feliz de ter feito parte desde o comecinho. Me alimento desse carinho das pessoas que vêm nos prestigiar. É isso aí. Tá bacana aí?